O presidente Lula concedeu uma entrevista ao site 247 e falou sobre o governo, a economia e a política externa do país. Na semana em que viaja para a China, o presidente Lula conversou com o site Brasil 247. Sobre o encontro com o líder chinês, Lula acredita que será proveitoso em termos políticos e econômicos. Inclusive diz que, se houver chance, vai conversar com Xi Jinping sobre a guerra Rússia-Ucrânia. Vou conversar com o Xi Jinping, porque a China é um país extremamente importante, é um país que pode ter, sabe, uma discussão mais séria com os Estados Unidos. Eu disse para o Biden, eu disse para o Macron, eu disse para o Olaf Scholz, que o Brasil está à disposição para fazer qualquer esforço para garantir a paz. E na semana em que o Copom vai definir a nova taxa básica de juros do país, o presidente voltou a criticar o atual patamar, que é de 13,75% ao ano. O que nós temos que ter certeza é que é irresponsabilidade do Banco Central manter a taxa de juros a 13,75%. No terceiro mês de governo, o presidente se mostrou satisfeito com o atual ministério, já que todos estão empenhados em fazer um bom trabalho. Mas o ânimo muda quando o assunto é a venda da Eletrobras. Não existe sinais de que vai baixar o preço da energia para o povo brasileiro. E mais grave ainda é que eles fizeram uma loucura. A Eletrobras, embora o governo tenha 40% das ações, o governo só participa na votação com 10%. Segundo, se o governo quiser comprar ações, o governo tem que pagar o triplo do preço que paga uma outra empresa comum.